você nunca desistiu. Nunca se rendeu. Eu também não vou. Esse é o meu poder. Minha responsabilidade. Eu sou o Spider-Man. From PS5, let's go now to our first story. The good people of Manhattan woke up to a gift from their favorite hero as he delivered a gang of criminals on something of a webbed platter. Historic scenes unfolding in San